Karena sana na Guzmán husu ba populasaun la bele se furar biru tamba estraga meu ambiente no biodiversidade. Assunto ne hata usi orador principal kaira la sana na Guzmán relaciona problema li su nebe continua sa preocupação ba Timor Leste tamba de la bara populasaun lili iha capital dili sidau iha consciência hori sa fuer iha niafatin. Sanana Guzmán hateten precisa halo sosialização dia ba populasaun atu la bela sua efer arbiru ho di bela fo sustentabilidade ba turismo no liliu biodiversidade sira. Mantenha no preserve etnia meio ambiente terrestre no marítimo ho di turismo versai sustentável. E duni, o gente de temos a tua campanha de BR Siva, Macaz, a sensibilizar a população gira de renovar nas obras gira para a necessidade do combate à poluição e da rede e da praia plástica e da música de vento. Sai o seu loja, mas sai. E da lá preocupa-me, lá perde. E tem que ir. Tem uma mudança, tem mudança para a intimidade da terraça e da dor de malo. Nos escola, nos IDB. Luziu uma. E de como a rede diz, Facebook. E de lá acompanha o mundo. Lá acompanha o mundo e o mundo agora e o problema ainda plástico e a taça. Ou e cam, ou o ponto todo. E de linha a tudo. E a biodiversidade mais rica do mundo. Em crescimento. Em crescimento. Da batalha, mas tem uma destraga no cinema. Tem uma boa barra de temas também, ida. Tem uma mudança, nem de lá, se a muda cadeira, nem a luta, nem. Mudança de nem. Mentalidade. Cusse passividade. É lá, se a minha. Vá. Assim. Cidade dele, no da capital nação, neve a população as, no cada loron produz liso a muito tonelada atus rua, rua nulo, no ia tina rindua, rua nulo recintolo, cada loron produz liso tonelada atus rua toro nulo. Husi total liso serne, por cento, lima nulo recin lima, maxoe ba ia tibar, por cento, hat nulo recin lima, continua na mkari ia capital dele, hanesan ia valeta laran, mota notasi. João Bosco Dias, Clementino Maia, GMN.